the girls I love the most. I mean the ones, I mean like she's the one. Kiss her, touch her, squeeze her bones. The girls are crazy, drive a Jeep and live on the beach. I'm okay, I won't play, I love the bay, just like I love LA, Venice Beach and Palm Springs. Summertime is everything, homeboys banging out, all that ass hanging out. Bikinis, bikinis, martinis, no weenies, just the king and the queen. Katie, my lady, look at here, baby, I'm all up on you, cause you represent me. É, ter apoio dos, da academia, dos competidores, que é a Marta, o Davi, os outros atletas, e do professor também no estado. Certo. E qual a mensagem que você deixa aí para o pessoal de Araguaína e do estado Tocantins? Só desejar sorte para a gente, é, apoio, expectativa e entregar na mão de Deus. E quanto à academia aqui, é, ainda existem vagas para treinamento? Quais são os horários aqui da academia? Bom, a academia aqui a gente treina na segunda, quarta, sexta, de 7 horas às 9. E quem quiser à noite, quem quiser acompanhar, tem vaga, tanto para mulheres, crianças, é, homens. E treina a partir dos 5 anos em diante. Qual é o valor da mensalidade? R$50. Três vezes por semana? Três vezes por semana. Uma hora, né? É de 7 às 9. Ah, 2 horas, né? Treinamento. Legal. Muito obrigado. Viu? Agora outra. É, nós estamos aqui com o Davi Silva, atleta aqui, é, de taekwondo, aqui de Araguaína, e ele vai também participar do Campeonato Brasileiro de Taekwondo em Porto Seguro, né? Na Bahia, no dia 30 e 31 de agosto. E a outra etapa, dia 1 e dia 2 de setembro. É, Davi, fala um pouco aí sobre os seus treinamentos, os últimos resultados que você obteve e a expectativa para esse campeonato, que é difícil, né? Difícil, mas a gente vem numa jornada de treinamento intensivo. Há já 2 anos treinando para competir, toda a turma da academia. E tivemos êxito o ano passado em vários eventos onde participamos. Esse ano já participando do Aberto em Natal, no Rio Grande do Norte, na qual eu saquei em segundo lugar. Também participei do Aberto do Maranhão, com a Imperatriz, agora no mês de junho, onde tive a felicidade de ficar em primeiro lugar. E essa trajetória ela é cansativa, porque o atleta de competição demanda de tempo, um esforço físico muito prolongado, depende também de uma alimentação diferenciada. Nós buscamos hoje, a maior dificuldade é por parte do poder público, que não investe no esporte em geral, não só taekwondo, como outras modalidades. Mas então fica difícil, porque nem todo atleta depende, tem tempo, demanda tempo e também renda financeira para se manter como atleta de ponta, lutando. Mas temos conseguido, com muito apoio dos nossos professores, o professor Francisco, a professora Aldiana, temos tido apoio também de nossas famílias, que não tem deixado em nada a desejar. Então continuamos aí nesse treinamento intensivo, muito puxado. Vamos participar agora no mês, finalzinho de agosto e setembro, na Bahia, que fica lá em Porto Seguro. Vamos participar do campeonato lá. Qual a categoria que você vai competir? Eu vou participar na categoria Master, que é acima dos 40 anos de idade, como tenho participado nas outras competições. E a expectativa é boa. Nós temos treinado, temos participado de vários eventos, vários cursos de treinamento específico dessa área de luta. E a expectativa é muito grande. O que falta hoje é justamente o que eu tenho falado. É um pouco mais de incentivo do poder público. Até porque muitos atletas que nós temos até na academia são pessoas oriundas, até de vícios em droga, que hoje tiveram a vida mudada pelo esporte. Então o taekwondo também, como esporte olímpico, tem mudado a vida de muita família. É, em relação a patrocínio, este é um problema de todas as modalidades, né, de esporte. É verdade. Mas a gente percebe que o futebol aqui no município, ele tem mais facilidade para desenvolver suas atividades, né? Já outras modalidades, como tênis, né? É, judô, né? Karatê e taekwondo e outras artes marciais, já não tem tanto assim, respaldo para conseguir esse recurso para treinamentos, né? É verdade, essa é até uma cultura do nosso Brasil, futebol, que foi uma modalidade, né, importada, onde era o futebol americano, passou a ser o futebol que é a paixão brasileira hoje. Então, as autoridades, os grandes investidores, grandes
empresários, banqueiros, os banqueiros visam muito o futebol, que é um esporte que dá muito retorno financeiro também. Já taekwondo, judô, karatê, a capoeira e outros esportes têm menos incentivo. Mas eu acredito que principalmente esse ano de Olimpíadas, com taekwondo que começa a participar no próximo dia 8 agora, ativamente temos vários atletas femininos, masculinos, que vão participar das Olimpíadas na modalidade taekwondo. Eu tenho certeza que vai vir bons resultados e o taekwondo vai aparecer mais e incentivos virão. E você conhece algum dos que vão estar lá na Olimpíada? Conhecemos assim, de vista, de ver. Tem a Natália Palavino, tem o Diogo Silva, são pessoas destacadas no ranking, que a gente acompanha pela internet, já vimos lutar pela televisão, em outros eventos também a nível mundial, são pessoas altamente preparadas, tem muita chance. Apoio, que tem clubes que incentivam, que tem patrocínio da Petrobras, de empresas fortes, então não falta para eles meios de treinar. São treinamentos de até 8 horas diárias de segunda a sábado, coisa que não está ao nosso alcance. Mas com toda a luta nós temos treinado aí na média de 2 a 3 horas por dia e estamos também conseguindo, dentro do nosso padrão possível, bons resultados para a nossa Araguaína. Tá, obrigado. Nós estamos com a atleta vice-campeã brasileira de taekwondo, a Marta Salles. A Marta Salles. E ela vai nos falar um pouco sobre a sua trajetória e sobre esse campeonato brasileiro taekwondo que vai ser realizado em Porto Seguro, no estado da Bahia, né, dia 30, 31 de agosto, e mais na frente, no outro mês, dia 1º e 2 de setembro, né? Então, Marta, fala um pouco aí sobre a sua trajetória e sua expectativa para esse campeonato. Eu, no ano de 2011, eu participei da seletiva para participar do Pan-Americano, fui prata. No ano de 2012, participei do campeonato do Open no Rio de Janeiro, no campeonato de Manaus, que eu fui prata, no campeonato de Natal, que eu fui ouro, bronze, e no campeonato de Porto Alegre. Agora, minha expectativa agora é para o campeonato Porto Seguro, na Bahia, para mim conseguir entrar no pódio, para trazer um bom resultado para o estado. E em relação à pontuação, para conseguir uma vaga, né, na seleção brasileira? O taekwondo já está há muito tempo nas Olimpíadas, uhum. No Mundial também. Isso. Ele é uma das modalidades mais praticadas no mundo. E a minha expectativa para mim agora, nesse momento, é chegar no ranking. Uma das segundas maiores do ranking, para poder participar da seletiva nacional. Certo. E em relação, precisa de pontuação? Qual a categoria que você vai concorrer? Lá vai ser até 46 quilos na adulto. E o que você precisa para conseguir uma vaga na seleção brasileira de taekwondo? Dedicação minha mesmo. Ir lá, tentar ganhar, conquistar e conseguir os 20 pontos que esse campeonato oferece. 20 pontos, né? Qual a mensagem que você deixaria aí para os araguainenses antes de ir para essa competição? O que eles podem esperar do seu resultado? Eles podem esperar uma expectativa muito boa. Que lá com certeza vai vir uns bons resultados para o estado e para a cidade de Araguaína, que com certeza meus familiares, meus amigos e a minha equipe aqui da academia vão estar torcendo pela equipe que vai estar lutando lá em Porto Seguro. Fala um pouco sobre a academia. Fala o nome, professor. Academia Brequari de Taekwondo, com o professor Francisco e com a professora Aldiana. Fale um pouco sobre como está a galera aí que vai competir. Estão preparados realmente mesmo? Bom, a galera está todo mundo confiante, estamos batalhando para isso. Eu não vou competir, mas estou ajudando o que a gente pode no treinamento, me treinando também. E estamos pegando pesado, a galera está aí muito forte para ir lá e vamos conseguir a medalha. Vamos ficar, pedir a força da galera também daqui, que fica torcendo pela gente, pela nossa academia.
e que o nosso trabalho não seja em vão, nosso esforço, nosso sacrifício, meu, de todo mundo na academia, nossos professores, nossos alunos, e quem não for participar, quem for ficar, igual eu, mas estamos aqui torcendo para todo mundo e que tudo dê certo. O site da academia? www.academiablackwires.com.br. Certo. E, bem, nós estamos aqui com o professor, mestre, né? É, faixa preta de Taekwondo, Francisco das Chagas. Ele tem um currículo já bem vasto, muito experiente, e vem fazendo um excelente trabalho nas artes marciais aqui em Araguaína. É, mestre Francisco, fale um pouco sobre a academia, como surgiu e as dificuldades que ela vem enfrentando, e também como as pessoas jovens, crianças, jovens e adultos podem treinar esta modalidade que é o Taekwondo e frequentar sua academia. Muito bem. Tudo começou de um treinamento entre eu e a Aldiana, e posteriormente a gente conseguiu logo de cara, graças a Deus, com muito orgulho, dois alunos que hoje são destaque, não só estadual como nacional, que foi a Marta e o Mike. E, inclusive, a Marta está com a gente até hoje, e o Mike hoje está na seleção do Goiás, está treinando no Goiás. E quem quiser treinar Taekwondo, a nossa academia, os treinamentos são segunda, quarta e sexta, como todo mundo já falou, no horário de 7 às 9 da noite, e será bem recebido. Para a gente é um prazer, uma honra mesmo ter hoje atletas de nível nacional como espelho, já para eles terem um bom exemplo aqui dentro. E certamente, jovens, adultos, crianças, o Taekwondo não tem diferença de faixa etária no sentido de proibir a atividade física. A gente tem um treinamento adequado em cada modalidade. Qual a mensagem final, os contatos aí, telefone, o endereço da academia, onde é que fica? Então, hoje a academia está aqui no centro da cidade. Como é o nome da academia? Academia Black Warriors de Taekwondo. E a academia fica aqui no centro da cidade, né, na rua Sadoc Corrêa, número 788. E o telefone é o meu mesmo, né, que já está exposto também para todo mundo aí, 9236-1951. É só ligar, a gente atende aqui com o maior prazer para fazer a sua inscrição. Obrigado.